Olha, uma mulher foi presa junto com os filhos menores de idade no bairro Cidade Nova, em Timon. Ela e os filhos são acusados de traficarem drogas, além de terem arma ilegal e de criarem uma organização criminosa, até de matar gente. Meu Deus, a mãe e os meninos, que história é essa, hein, Sérgio Alon? Três menores apreendidos e conduzidos à central de flagrantes suspeitos de vários crimes, dentre eles, posse ilegal de arma de fogo, tráfico de drogas e organização criminosa. Uma ação da Polícia Civil através da Delegacia de Homicídios e GPE, Grupo de Pronto Emprego, que ocorreu no bairro Cidade Nova 1. Dois mandados de busca lá, fruto da investigação de um crime que aconteceu no mês passado, em abril, que teve vítima um rapaz de nome Felipe. E a equipe de investigação conseguiu levantar esses dois endereços de supostos envolvidos. No primeiro alvo lá foi encontrado uma arma de fogo sem qualquer registro. O sujeito foi autuado então por posse de arma. E no outro, que foi um caso mais complexo, é uma família lá com várias crianças e adolescentes. É, a responsável pela casa tem cerca de 7 filhos, com idades variando de 3 a 15 anos. E a suspeita do envolvimento dos maiores, o de 14 e de 15 anos, nesse ato de homicídio. E a própria dona da casa, pelo que a gente levantou, também tem envolvimento no tráfico e porte de arma, enfim. Foi apreendida uma pistola, revólver, munições, além de drogas como crack e dinheiro trocado. A mãe dos menores, conhecida por Marcela, de 31 anos, foi presa. Não era minha não vou mentir. Isso aí foi uma vagabunda de uma prima minha que não tem o que fazer. Botou droga dentro da minha casa, complicou eu e meus filhos, entendeu? Sobrou pra vocês? Sobrou, foi pra nós, entendeu? Que não tem nada a ver com esses diabos dessas drogas. Depois de investigações e através de um mandado de busca e apreensão, a polícia conseguiu chegar até o local. Só que o que chocou foi o fato de uma criança de 7 anos estar portando uma pistola municiada. O lamentável é que eles estão usando crianças para fazer essa mercancia e mesmo para tentar dificultar o trabalho da polícia. Para vocês terem uma ideia, a gente encontrou algumas drogas, algumas munições, só que eles entregaram a arma para uma criança de 7 anos, que colocou a arma dentro da blusa dela, a arma e também uma quantidade significativa de droga. Ficou lá com a criancinha de 7 anos, no intuito de dificultar o nosso trabalho, mas felizmente a gente tem uma equipe bastante capacitada, percebeu o nervosismo da criança e numa revista viu lá, estava da blusinha dela lá, ela chorando lá, nervosa, com essa arma, uma pistola, com numeração suprimida, ou seja, que agrava mais, e várias pedras de crack.